Não tô acreditando que já é o último dia, gente. 31 de dezembro hoje. O que vocês estão fazendo agora? Me deixa aqui nos comentários onde vocês estão. Estão com a família, tão ansiosos pra virada. Me deixa tudo aqui que eu quero saber. Como eu falei no último vídeo de retrospectiva aqui do canal, esse ano foi um ano de muitas mudanças aqui pra gente. Vocês acompanharam 3 tours pelo apartamento, 2 tours pelo apartamento lá na ilha, depois um tour pelo apartamento aqui na Inglaterra, que foi o dormitório. E eu não tinha feito ainda o tour pelo nosso novo apartamento aqui em Preston. Todos os móveis que vocês vão ver aqui no nosso tour já fazem parte do apartamento. Então, tipo, é um apartamento que vem pra estudante, né? Então é muito bom porque já vem com tudo. O que também, tipo, vocês vão ver que a decoração da sala é meio assim exótica, diferente, mas não vou dar muito spoiler. Por que que eu demorei tanto pra fazer este tour? Eu queria comprar mais coisinhas pra decorar, pra deixar o apartamento mais com a nossa cara, tipo, nossa nova casa, né? Vocês vão ver que no sótão ele tem um espaço bem grande, não tinha nada. Na sala mesmo tem uma boa parte ali onde podia ser a sala de jantar. Então a gente tava querendo comprar as coisas, mas a faculdade fica toda hora. Talvez os estudantes vão voltar pra ilha. Talvez não. Talvez sim, talvez não. Ok, a gente compra ou não compra? Sabe, porque a gente ia gastar dinheiro, aí depois já ia ter que se mudar de novo. Não, né, gente? Ainda nós não sabemos direito o que vai acontecer em 2018. Uma coisa certeza, ainda vão ter mudanças. Aqui não vai ser o lugar definitivo que a faculdade vai ficar. Então nós resolvemos parar as comprinhas e falar assim, ok, vamos ficar com o que nós temos agora e sem fazer decorações, porque se a gente tiver que sair, aí a gente não perde as coisas, né, gente? Porque já deu de perder coisa esse ano, então vamos começar 2018 com o último tour do apartamento do ano. Ano que vem a gente vê se vai ter outros tours pelo apartamento, né? Vamos pra esse tour do apartamento. Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa casinha, nosso quarto. Quarto, né? Quarto. Tour. Mas calma aí, antes de entrar, já vai se inscrevendo. Se você não é inscrito, clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Fazer parte da nossa família. Já entra em 2018 aqui com a gente. Tô abrindo as portas da minha casa pra vocês. Então se junte à nossa família. Então faça parte do canal, ok? E já deixa eu avisar vocês, tá? Que uma coisa que você aprende muito rápido assim que você se muda pra Inglaterra é que sol é assim, quase que um milagre. Então, digamos que é tipo assim, 1 da tarde e já parece que é 10 da noite. Sim, já parece que é 10 da noite. Então eu vou mostrar pra vocês o tour com a ajuda da minha luz, porque já tá super escuro. Antes, tipo, do sol já desaparecer, filmei umas cenas, então eu vou intercalando essas cenas pra vocês poderem enxergar alguma coisa, porque já tá super escuro. E ó, não liguem, eu vou ficar com o celular aqui que eu tô usando ele como microfone hoje, porque, né, estamos ainda comprando os equipamentos aos poucos, então é meu microfone. Então aqui no apartamento ele é um duplex, então temos aqui em cima, que eu vou mostrar daqui a pouco. Vou fazer um tour aqui embaixo, aí depois a gente sobe lá pra vocês verem. Então assim que entra, temos aqui tipo um sapateiro, porque as casas aqui, elas são carpete. Então é bem ruim se você, tipo, entra com um tênis, aí vai sujando o carpete, mancha ele. Então já tem o sapateiro pra deixar o sapato aqui. E estamos aqui com a minha pantufa. O Davi tá com a pantufa dele do Harry Potter. Da plataforma 934. E eu estou com a minha do unicórnio. O preferido dela, que fica sorrindo. É. Bom, aqui nós temos o nosso companheiro, fiel companheiro, guarda-chuva. Não podemos sair daqui de casa sem guarda-chuva. Aqui é interessante, é aqui que nós aquecemos a água. Então uma coisa que eu tô aprendendo aqui é o seguinte. Quer tomar banho às 7 da noite? Você não pode lembrar às 7 da noite e você quer tomar banho. Porque você tem que esquentar a água antes, demora umas 2 horas. Então você sempre tem que colocar um alarmezinho do horário que você quer tomar banho pra você lembrar de esquentar a água, porque senão você vai tomar banho gelado e ferrou. Eu lembro que lá na ilha eu falei que meu melhor amigo era o ar-condicionado, que era um bagulho quase igual a esse daqui. E aqui o meu melhor amigo é esse daqui, que é o aquecedor. Troquei o ar-condicionado pelo aquecedor, mas tá show. Bom, então aqui temos o banheiro social, então banheiro de visitas, mas como nós não temos visitas nunca, né? Então é tipo o nosso banheiro daqui do primeiro andar. Eu
acho mais engraçado das casas daqui é o aquecedor de toalha. Então, como eu falei pra vocês, né, é muito frio aqui, então tem que ter esse aquecedor de toalha. Então, você, quando você vai tomar banho, você deixa a toalha aqui aquecendo. E aí quando você sai do banho, ela tá quentinha pra você. Então isso é muito bom, porque é muito frio. E aí depois do banho, você já coloca e já, tipo, é um varal. Então isso eu achei muito show da Inglaterra. Então aqui é o quarto barra escritório. Então, como eu falei pra vocês, todos os móveis já vieram. Então já tinha essa cama de casal aqui, então a gente só deixou. E é engraçado porque assim, a gente tá trabalhando, aí depois do almoço quer tirar uma sonequinha, já tira a soneca no escritório e depois já volta pra trabalhar. Então assim, é um ambiente de trabalho perfeito. Já tem a caminha. E aí aqui temos a parte do Davi. Aí tem aqui esse quadro de uma inscrita que a gente recebeu, maravilhoso, olha, que lembra a praia. Então aqui é a seção, tipo, praia, né? Água viva, mar. Aqui tem aquela bolinha que em 2018, Davi, vamos fazer aquele desafio, que, tipo, ela escolhe pra você, sim, não, você faz a pergunta. Quadrinho de Paris, então aqui é onde ele estuda, então pra quem tinha dúvida, sim, o Davi ainda tá fazendo medicina. Muita gente pergunta, ah, o Davi faz medicina ainda? Sim, gente, ele faz medicina. E aqui que ele fica, tipo, muitas, muitas, muitas horas estudando. E aqui é a minha área, é aqui onde a mágica acontece, onde eu faço os vídeos no YouTube, onde eu converso com vocês. Então esse aqui é meu escritóriozinho, eu gosto muito dele, principalmente porque tem um janelão aqui na frente, eu posso ficar vendo, tipo, o movimento da rua durante o dia e tal. Aqui tem, tipo, umas fotinhas, essa lâmpada com a fotinha que eu gosto muito, que é, tipo, a Cinderela moderna. A placa de 100 mil e a placa de 1 milhão, quando eu fui receber no YouTube, ela era muito grande pra trazer de volta. Então, o YouTube ficou de mandar por correio, ainda não recebi o YouTube, tô esperando, tá? Bom, então aqui a gente entra pra sala e pra cozinha, que é uma área que vocês já conhecem bastante. All the vampires walking through the valley, they move west down Ventura Boulevard, and all the bad boys standing in the shadows, and the girls are home and broken. Como vocês podem ver, o sofá não é um sofá tradicional, né? Eu não sei qual foi a inspiração que eles tiveram pra fazer esse sofá. É confortável, principalmente porque tem esses almofadões aqui. Então fica super confortável. E aí tem esses janelões que dá pro museu. Que, gente, eu amo essa vista. Eu sou apaixonada por essa vista, de verdade. Porque tem um monte de janelão. Esse é meu lugar preferido da casa. Tipo, se você quer me encontrar, eu vou estar aqui. Olhando ali fora, é meu lugar preferido. E meu segundo lugar preferido seria a cozinha, né? Porque a pessoa gosta de comer, então vamos lá. A cozinha eu já dei um tour pra vocês, né? Eu fiz decorando, então essas coisinhas tipo a flor, esse negocinho de bolo, tudo isso vocês viram eu comprar. E aí eu só fiz algumas pequenas modificações, então vocês viram que eu recebi essas luzinhas aqui no recebidos do Natal da Caixa Postal, então eu coloquei aqui nesse vidrinho que é onde guarda pratos, essas coisas. Coloquei nosso bule maravilhoso da Bela e a Fera. Não, gente, para tudo. Olha a coisa mais linda. Sério, eu sou apaixonada. Falei pro Davi que eu tenho um amor por isso. Se algum dia eu vim, se ele tiver quebrado, meu pai. Ela até guardou a caixa pra levar de volta no avião. Com certeza, eu largo tudo, mas eu levo isso. E pra quem tava perguntando, eu comprei na Primark aqui. E aí, outra coisa que eu mudei aqui foi o nosso letreiro, né? Que tá escrito Feliz Ano Novo. Afinal, hoje nós teremos a virada. Estamos trabalhando na véspera de Ano Novo. Estamos, mas é pra deixar o vídeo aqui pra vocês. Então, ó, já deixa o seu joinha aqui. Porque, né, estamos aqui nos esforçando na véspera de Ano Novo. Falou, galera.
duas coisas que eu não mostrei naquele tour que eu fiz pela cozinha, que é onde era a geladeira. Todo mundo perguntou, Rô, cadê a geladeira? Aqui tá a geladeira, gente. Esse é o tamanho da geladeira, então olhem minha mão. É tipo, é praticamente um frigobar e é muito costume deles terem uma geladeira bem pequenininha. Então essa é a geladeira, aquele ali é o freezer. Então assim, você não pode fazer muita comida, né? Porque não tem muito espaço pra guardar. É praticamente uma cozinha de boneca, porque, gente, olha meu braço com a geladeira. Não consigo me acostumar com isso, mas beleza. Aqui nós temos o fogão. Forno. Aqui escondidinho nós temos a máquina de lavar. Sim, ela também fica aqui na cozinha. É bom que fica escondidinha, né? Então é lavanderia também na cozinha. Então aqui fica a máquina de lavar roupa. E aqui na sua outra nós temos a máquina de lavar louça. Então é legal que fica tudo escondidinho. Vocês olhando assim, parece que é tudo armário, né? Mas não é máquina de lavar roupa, máquina de lavar louça. Um outro forninho elétrico, que ele é bem prático também. E o micro-ondas, que a gente não tem usado muito, então tá guardado. A gente só tem usado esse daqui. Então, acabamos aqui a parte de baixo. Vamos à parte de cima, que vocês ainda não conhecem tudo. Então bora lá. E aqui nós temos o segundo andar. E aqui é onde eu falei pra vocês que eu queria muito decorar, que é a parte do sótão. Como vocês podem ver, temos muito, muito coisa livre aqui. E, tipo, o que eu queria muito fazer era colocar, tipo, uns almofadões, ou, tipo, um sofazinho aqui pra poder ser, tipo, um cantinho de leitura, de relax, assim. Eu não sei, me deixa aqui nos comentários o que você faria com essa parte. E isso daqui já tava aqui na casa, então eu falei, por que não utilizar, né? Então eu tenho o meu armário ali, mas aqui eu penduro, tipo, as roupas que eu mais, tipo, vou usar na semana e tal, pra ficar mais fácil pra pegar. E também, tipo, vestidos e tal, roupas que não podem amassar tanto. E aqui eu guardo os meus sapatos. E uma curiosidade pra vocês é que, tá vendo todos os sapatos aqui, olha? Todos, tipo, daqui até aqui. E todas essas botas, eles são todos da loja Ana Mello Calçados. Se vocês me acompanham no Instagram, vocês viram que dessa última vez que eu fui pro Brasil, em outubro, eu ganhei. Então, Ju, da Ana Mello, um beijo pra vocês. Muito obrigada por fazerem o meu sapateiro ficar cheinho e ficar tão alegre com os sapatos maravilhosos de vocês. E não, isso não é um publi, não tô sendo paga pra falar isso. A Ju nem faz ideia que eu tô falando sobre isso, mas é que eu sou realmente muito grata. E é isso. Então aqui é essa parte. Então eu basicamente me arrumo aqui. O espelho tava lá embaixo hoje, mas geralmente eu deixo ele aqui. Então, tipo, já é tipo um closet que eu me arrumo aqui, entendeu? Então é isso. E como eu falei pra vocês, não é mito, 1 da tarde, tá no escuro e tá o quê? Se eu conseguir abrir... Nossa, eu não vou alcançar! Quer um banquinho? É. Escutem. Sim, tá chovendo, gente. Novidade, né? É todo dia que a gente acorda, tá cheio de gelo essa janela, né, Ivê? Cameraman, você vai ter que fazer aqui que eu não alcanço essa droga, não. Já passo. Bom, e aqui então é o nosso quarto. Passar o Natal com essa vista aqui foi muito mágico esse ano. Vocês vão entender o porquê. Vem cá. Área que vocês já conhecem, é geralmente aqui que eu abro os recebidinhos da caixa postal com vocês, faço vários vídeos, e eu também já fiz aquele quarto Pinterest pra vocês, então vocês viram eu comprando essa manta, esses travesseiros, essas luzinhas aqui. Esse quadro já veio aqui com a casa, eu recebi vários e-mails de pessoas perguntando, Lô, onde você comprou esse quadro de Paris? Gente, já veio, não podia ser mais a nossa cara, né? Eu fiquei super feliz quando eu cheguei, tipo, nossa! Cara. Então, eu amo essa vista, gente, porque aqui a gente vê toda a sala. E aí, agora que tem a árvore de Natal, fica tão mágico. Então, a gente ficou aqui vendo o filme de Natal, vendo a árvore. E é muito legal ficar, tipo, aqui de noite, vendo o movimento, porque aqui tem muito movimento. Se você me acompanha nos stories, você sabe
que a galera fica, tipo, até 5 da manhã de boa, assim, cantando e dançando na rua. Então, o Davi, a gente fica aqui deitado, só olhando a galera ali, tipo, dançando, correndo na rua. As brigas, tem muita briga também, não vamos esquecer das brigas. E aqui nós temos as janelas, e é uma das minhas partes preferidas também do quarto, por quê? Como vocês podem ver, ela tá em diagonal, então quando você deita na cama, você consegue ver as estrelas, gente. Sério, quem desenhou esse apartamento foi fenomenal, porque é a coisa mais linda. Teve uma vez que eu tava deitada e eu vi uma estrela cadente, então foi tipo um momento muito, muito mágico. Então eu amo ficar de noite aqui olhando as estrelas antes de dormir. E se a gente quer dormir um pouquinho mais tarde no dia seguinte, não quer que o sol incomode, se bem que, gente, ele nunca incomoda, porque não tem sol. Mas digamos que se tivesse sol, dá pra fechar. A gente nunca fecha, porque um, não tem ninguém na frente. E dois, nunca temos sol. Então, né? Pra que fechar? E então aqui, eu acho muito fofo, porque é de vidro. Eu gostei muito que eles fizeram essa parte de vidro. Porque se fosse, tipo, sei lá, de madeira e tal, ia bloquear essa visão que tem dali. Então eu gosto muito dessa parte. E esse é o nosso quartinho. Aí aqui do lado nós temos o meu armário e do Davi também, né? Não vamos esquecer. Tipo... uma gavetinha. Uma gaveta dele. Então é aqui que tem todas as roupas. Que não são muitas, né? Mas... e aqui então nós temos o nosso banheiro aqui da suíte. Esse ano, né? Chega de tour esse ano, literalmente, porque amanhã já é 2018. E não esqueça de se inscrever aqui no canal pra fazer parte da nossa família, pra gente já começar o 2018 aí juntos. Afinal, agora você realmente faz parte da nossa família. Você entrou aqui dentro da nossa casa, a gente recebeu vocês aqui de braços abertos. Então, dá um joinha nesse vídeo, já se inscreva no canal e comenta aqui embaixo o que vocês vão fazer hoje. Quais são os seus planos pra 2018, o que você espera de 2018. E o que eu espero é que nós possamos continuar juntos aqui, que a nossa família possa crescer cada vez mais, que a gente possa ter muita felicidade, muita paz e muita saúde em 2018. Então, um beijão pra vocês, aproveitem a virada, aproveitem muito a família de vocês e a gente se vê no ano que vem. Um beijo, gente. Tchau!